ao resguardo de um lugar. Algo ali ficou. E com o passado sobre o passado, os minutos de angústia ficaram na memória para a eternidade. Como um relógio que ao alcance de um olhar mostra um minuto atrasado. O tempo ali mesmo agora permanece igual a muito tempo atrás. Trago a vocês o mal entre as paredes de uma casa antiga. Fala pessoal, beleza? Hiper mega pancada rifa aqui da minha camiseta oficial onde estou aposentando, ok pessoal? Tá? Vou estar deixando um videozinho aí pra vocês entenderem sobre o primeiro prêmio aqui, ok? É a camiseta do Memória, é a camiseta do Ulisses Deadline, o segundo e terceiro prêmio, camiseta do Memória Oficial, e o quarto prêmio, um boné único do Memória Sobrenatural, ok pessoal? Espero que vocês tenham... Espero que vocês comprem aí, tá, um número, e possam estar participando dessa rifa. São 300 números, ok? A R$50 cada um. Não tem limite de compra, tá? Será feito sorteio. Assim que vender os 300 números. E é isso. Boa sorte a todos. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memórias Sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local correto, tá? Local novo, espero estar conseguindo algo aqui, ok? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui no local, certo? Tá? E é isso, vou estar caindo pra dentro aí, vendo o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memórias Sobrenatural. Cara, tem muitos bichos sentando aqui, pessoal. Cara, hoje tá impressionante a quantidade de bichos sentando aqui em mim aqui. Mesmo com a fumaça do cigarro aqui, ó. É impressionante. Olhar pro chão aqui também, tá? Contigo.
repetir, pessoal. Muitos bichos sentando aqui em mim, ó. Tá? Olha primeiro ao redor aqui do local ali, tá, pessoal? Tá, a gente tá caindo pra dentro, cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha a posição disso. Tombou, cara, impressionante. Olha isso. Cara, são muitos bichos aqui, pessoal. Hoje tá incomodando aqui, hein. São muitos mesmo. Nossa, cara, tô me atacando aqui, ó. Tentar afastar um pouco aqui, tá? E me aproximar aqui do local aqui, certo? Cara, são muitos bichos aqui, pessoal. Tá horrível. A câmera tá cheia deles. O braço aqui, ó. Primeiro olhar pro chão aqui, tá? Opa, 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 opa.
Cara, são muitas folhas, não é legal passar aqui, certo? Vou tentar ser rápido aqui nessa passagem, ok, pessoal? Tá? Bom, então é isso. Vou repetir, eu tenho autorização de estar gravando aqui, ok? Tá? Escuta, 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 escuta. Estranho. Bom, peço licença aqui do local. Cara, você é louco. Opa. Tá lotado de saco aqui, pessoal. Um jeito aqui, ó. Tá? Apagou a lanterna de peito, pessoal. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Cara, já era. Apesar que já tava queimando, ó. Dá uma olhada, ó. Mesmo queimando. Ela aguentou até onde que tinha que ir, tá? São filmagens aí feitas na madrugada, pessoal. Que é assim mesmo que funciona, tá? Acaba. Tem jeito. Faço a carga lá, mas gravo mais de uma filmagem às vezes. Ah. É o que tem essa lanterna agora. Tem uma outra aqui, pessoal, aqui, ó. Deixa eu pegar, deixa eu ver se ela ajuda. Ah, essa aqui, ó. Deixa eu ver se ela vai ajudar aqui. É. Talvez. Eu acredito. Deixa eu ver. Parece que sim. Existe algo aqui neste lugar que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento. Opa, escuta, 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 escuta. Existe algo aqui nesse lugar que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Tá fazendo o seguinte, pessoal. Tô desligando essa lanterna aqui pra mim pegar o K2 aqui, ok? Tô usando o aparelho aqui. O aparelho está ligado, certo?
Existe algo aqui nesse local que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento através desse aparelho? Eu peço que vós se manifeste o que há aqui nesse... Opa! Olha isso. Eu peço que vós se manifeste nesse momento através desse aparelho. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu tombei aqui com o pé, tá? Eu vou estar posicionando ele aqui, certo? Eu vou me afastar dele, certo? Eu peço nesse momento que vós, eu sei que vós estáis me ouvindo nesse momento, eu peço que vós entre em... Opa, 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 opa. Cara, que sentimento. Eu peço que vós entre em comunicação comigo através desse aparelho. Cara, é impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada. Opa, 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 opa. Seu, meu estômago tá embrulhando, pessoal. Vocês não têm noção, os bichos sentando aqui em mim, ó. Cara, são muitos bichos sentando aqui. Cara, e dá uma olhada nisso aqui, ó. Você é louco. Cara, opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, tá me arrepiando aqui, pessoal. Olha isso. Cara do céu, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, você é louco. Cara, impressionante. Oi. Cara, impressionante, pessoal. Você é louco! Cara, é impressionante, pessoal! Deixa a câmera focar direito aqui, tá? Que é isso, cara? Dá uma olhada nisso! Cara, cê é louco, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, o aparelho tá lá, pessoal. O aparelho tá lá. Opa. Olha isso, e dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, dá uma olhada, pessoal, dá uma olhada, ó. Olha isso. Cara, é impressionante que o local. Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Eu tô desligando o aparelho aqui, tá? Cara, é impressionante, é impressionante. Cara, cê é louco. Opa, cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, é impressionante, cara. Cara, dá uma olhada nisso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Opa.
opa, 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 opa. Minha nossa, cara do céu, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, você é louco, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Cara, cê é louco! Cara, impressionante, pessoal! Cara, cê é louco! Cara, cê é louco, vocês viram isso, pessoal? Cara, é impressionante, cara. É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória. Opa, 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 opa. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, cê é louco, cara. É impressionante.